se bez sujeira, só se isto tinha. É de mister para baixo, com. Te vê nem vou ver que vinha com. Um breve para isto. Não olha, meu pax. O que isso das sujeira para isto mister para baixo? Não sei não. E dita-me uma vá mal, faz-te escuia, está por cima. Aí para lá. Estou com a sua não. Que pai que cutaias tu, não?